Parece essa música Família Nazaré e a Família Pinto. Caneta azul, azul caneta, caneta azul, tá marcada na minha letra. Caneta azul, azul caneta, caneta azul, tá marcada com a minha letra. Todo dia eu viajo pra o colégio com uma caneta azul e uma caneta amarela. Eu pedi minha caneta e eu disse, por favor, quem encontrou me entrega ela. Caneta azul, azul caneta, caneta azul, tá marcada com a letra. A professora, ela veio brigar comigo. Eu pedi a última caneta que eu tinha. Não brinque, professora, porque eu vou comprar outra canetinha. Não, só de. Essa é oferecida por Nicozinha. Nicodemas. Nicodemas, essa música. Motorista da ambulância da Mangabeira. Motorista da ambulância de Mangabeira, que é Manuel Gomes arrebentando todo o Brasil inteiro. Tá certo.